Hoje a gente finalmente vai fazer um vídeo que eu tô devendo pra vocês. É o Xiaomi Mi 11 Lite 5G NE e o Poco F3. A gente até tem um vídeo no canal onde eu não recomendo a compra do Mi 11 Lite, só que aí é onde tá a grande pegadinha. Aquele é o Mi 11 Lite, versão antiga. A Xiaomi viu que o mercado tava ficando muito distante do que ela tinha lançado naquele aparelho e lançou uma atualização dele, chamada 5G NE, né? Ele tem um processador novo, tem a questão do 5G e as câmeras melhoraram. Mas e aí, se eu colocar ele do lado de um Poco F3, é melhor comprar o F3 ou ele já tá bom demais? Esse vídeo é completo, já vale um like agora no começo do vídeo, né? Olha só essa introdução maravilhosa, que com certeza você que pensou em nem deixar o like vai deixar. Poco F3 versus Mi 11 Lite NE. Simbora! E aí galera, prazer, eu sou o Gesso. Pois é galera, são aparelhos que eles têm até peculiaridades, né? Tem uma coisinha que o outro também tem. Ambos são aparelhos que são os únicos da Xiaomi que tem uma bateria abaixo de 5.000 mAh, né? A maioria tem 5.000, 5.160. O Poco F3 aqui tem uma bateria de 4.520 e o Mi 11 Lite NE tem uma bateria de 4.250 mAh. Dá pra ver logo de cara que eles são muito semelhantes em questão de serem aparelhos mais acertadinhos, né, no design. Mas assim, esse vídeo vai tirar tua dúvida de câmera, de processamento, se realmente são as melhores opções. Já vale um like, tô pedindo de novo, porque esse vídeo a gente vai fazer com muito prazer pra te ajudar. Lembrando galera de uma coisa, vocês sempre perguntam onde compra. A gente tá fazendo esse vídeo não é à toa, tá? Lá na Amazon Brasil, que é onde a gente costuma comprar, por ser um site grande, né, e ter a garantia, a gente compra lá e o produto já tá diretamente no Brasil, você não paga taxa, pelo menos eu nunca paguei. Tem também como você fazer o processo de importação, mas especificamente esses modelos são muito procurados lá na Amazon porque eles têm um preço extremamente parecido. O Mi 11 Lite está na média dos 1.850, 1.900 e o Poco F3 também está na mesma média. Então é aí onde entra muita questão a ser discutida. Primeiro, o Mi 11 Lite NE, vou até abrir aqui para mostrar para vocês ao vivão, vamos nem fazer take, quem sabe faz ao vivo. Tem um slotzinho híbrido, você coloca dois chips ou coloca um chip e um cartão de memória. Diferente do Poco F3, que fizeram a barbaridade de te dar a possibilidade de colocar apenas os dois chips, né? É um slot que não é expansível. Então, sempre que você for comprar esses aparelhos, opte pela versão que tem mais gigabytes, né? Mas é claro, cada um tem a sua vivência pessoal de questão de usar muito para fotografias e vídeos. E aí é também onde vai entrar um assunto bem complicado, que é falando de câmera. Mas vamos começar do começo. Primeiro, a gente falou da questão do slot, né? Mas tem uma coisa que vocês têm que ficar sabendo. Eles têm basicamente a mesma estrutura, né? O Poco F3, ele é um dos únicos da Xiaomi, da linha Poco, né, que tem uma estrutura em vidro. O Xiaomi Mi 11 Lite NE também tem uma estrutura de vidro aqui na parte traseira. Ambos têm certificação contra proteção de tela na parte da frente e, por incrível que pareça, as mesmas certificações, Gorilla Glass 5. Só que aqui na própria parte da frente, vocês já percebem que no design eles foram acertados de forma diferente. A câmera do F3 é aqui no centro e a do Mi 11 Lite lá no cantinho. Outra coisa também é a própria tecnologia de tela. Ambos têm a tela AMOLED, né, que vocês já conhecem, só que tem dois pontos que são extremamente consideráveis. Ponto 1. A tela do Mi 11 Lite é de apenas 90 Hz, que é a taxa de atualização que você tem em um aparelho com uma tela mais fluida, né? É muito interessante para quem procura um smartphone que seja bom para jogos, né? Que você tenha uma experiência diferenciada na questão de velocidade de captar as cenas dos seus games. Mas assim, no geral, vocês já estão percebendo até aqui na minha própria câmera, né? Ó, estão vendo lá? Ambos têm a mesma qualidade. Se eu colocar bem pertinho, vocês vão ver que ambos têm a mesma qualidade, né? Porque eles têm a tela Full HD. Só que o Poco F3 tem uma tela com mais brilho. É notória a diferença, vocês viram aí, né? Poco F3 dá pra perceber que a tela tem mais brilho que o Mi 11 Lite. Já fica esperto. Em questão de beleza, fica muito a critério, né? Isso é muito pessoal. Detalhe que ambos são aparelhos com 5G, bateria um pouco menor e não tem entrada para fone de ouvido. Um fato também é que ambos têm um unboxing bem completo. O Mi 11 Lite vem um carregador de 33 watts, vem capinha, tem uma película aplicada diretamente no aparelho, né? Não sei se vai pegar aí, mas ó, tem uma película aplicada.
machucada, assim como o Poco F3, né? Porque se não tivesse, tava todo arrebentado o bichinho, porque tem uns arranhões, mas são na película, ainda bem. Eu até tirei aqui um pouquinho no outro vídeo para vocês verem como realmente é verdade, viu? Tem uma película aplicada. Ambos têm um carregamento de 33 watts, só que o F3 tem uma bateria maior, que daqui a pouco vocês vão ver. E a outra diferença que há entre eles é que o Mi 11 Lite tem um Snapdragon 778G versus o Snapdragon 870 do Poco F3. Ou seja, o Poco F3 realmente é mais potente. Na hora de abrir aplicações, olha lá, vamos fazer aqui ao vivo, 3, 2, 1. Olha como o Poco F3 foi mais rápido para abrir as configurações. Até coisinha simples do dia a dia. Eu vou abrir aqui o Wi-Fi, 3, 2, 1. Ó, às vezes você não nota muita diferença, né? Mas quando a gente tá jogando os games, tá usando no dia a dia, de fato, o Poco F3 tem uma vantagem, principalmente porque, assim, ambos têm 6 GB de memória RAM. Só que o Poco F3 tem a memória RAM padrão LPDDR5, que é padrão que só top de linha tem, Galaxy S22 Ultra e diversos outros aparelhos. Isso é um ponto que conta muito na hora de você ter mais bateria e uma usabilidade completamente diferente, porque você vai abrir suas aplicações e no piscar de olhos, o Poco F3 vai estar lá. Não tem muita diferença no fim das contas, mas é uma vantagem boa na questão de você estar trabalhando com muita coisa ao mesmo tempo. No geral, os processadores são muito bons, né? Acho que a principal vantagem do F3 é justamente a memória RAM com padrão LPDDR5 e principalmente a GPU do Poco F3, que é mais potente que a GPU presente no Mi 11 Lite, né? Porque em relação às CPUs, são muito parecidos. Em relação à litografia, né? Que são os microcondutores que são feitos, ambos têm a mesma quantidade praticamente, então você não vai notar muita diferença ali na base do processador, vai notar diferença mais na GPU, né? Então, assim, quem comprar um Mi 11 Lite não vai sentir uma super diferença pro F3 em desempenho de forma alguma, né? São aparelhos muito bons e, claro, a gente fala de vantagem e o F3 é mais potente e tem mais ideias interessantes pelo fato da memória RAM ser padrão LPDDR5, né? E a gente tem que falar. As câmeras, sim, o Poco F3 tem uma câmera, galera, de 48 megapixels da Sony versus uma câmera, olha que irônico, da Samsung de 64 megapixels aqui no Mi 11 Lite. Eu costumo falar mais do sensor principal pra gente fazer uma comparação interessante. Os outros sensores são auxiliares, né? O Poco F3 tem só mais 2 sensores, né? Uma câmera macro e outra grande angular. E o Mi 11 Lite NE também da mesma forma. A frontal do Mi 11 Lite NE é de 20 megapixels da Samsung e a do Poco F3 também é de 20 megapixels da Samsung. E adivinhem só, eles têm a mesma câmera frontal, né? É um sensor da Samsung e é interessante isso até, né? A Xiaomi ter colocado os sensores iguais. Ambos só gravam em Full HD na frontal. O Mi 11 Lite pelo menos faz Full HD a 60 quadros, só que na câmera traseira, ambos conseguem fazer gravação de vídeo em 4K no sensor principal. O Mi 11 Lite tem um sensor de 64 megapixels, né? Em fotografias, dá pra perceber que, de fato, o bicho tem um pouquinho mais de qualidade. Há uma super diferença? Muito pelo contrário, né? Praticamente não tem diferença. Só que fato é, galera, comentem aqui até a opinião de vocês, que essa linha da Xiaomi, né? A linha Mi, ela costuma ter realmente uma câmera um pouco melhor. Mesmo os aparelhos tendo aí ideias muito parecidas e o Poco F3 tendo um processador mais potente, o Mi 11 Lite não ficou pra trás. Em algumas fotos, ele parece que é melhor, principalmente na câmera traseira. Na frontal você não sente muita diferença porque o sensor de câmera é o mesmo, né? E outra coisa que eu percebi também é que na gravação de vídeo o Mi 11 Lite tá um espetáculo, né? Eu vou deixar um take pra vocês verem aí. Aí galera, fazendo um teste na câmera do Poco F3 versus o Mi 11 Lite NE 5G. Deixa eu ir aqui pra fora pra dar certo. E aqui tá com mais luz pra gente fazer essa comparação. Sensor de 64 megapixels do Mi 11 Lite versus 48 megapixels do Poco F3. E esta é a qualidade. Vamos ver na câmera wide, né? Agora na câmera ultra grande angular, são aparelhos topíssimos. Mas na câmera wide só gravam em Full HD. E este é o resultado, se liga só. Agora galera, essa aqui é a câmera frontal dos dois, tá? Ó, o F3 até que tem um HDRzinho ali na ponta. Só que o Mi 11 Lite estoura bonito, viu, bicho? E essa é a qualidade, praticamente tem muita diferença não. No geral, eu não senti muita diferença em fotografia e em vídeo. É claro que o Mi 11 Lite está um pouquinho melhor em fotos, mas no geral você não vai ver aquela super diferença que há se comparado a algumas gerações atrás, né? Então já fica esperto aí sobre essas informações. Para finalizar, 2 pontos: possibilidades e bateria. Como eu já falei, o Poco F3 ele tem um padrão de memória de topo de linha, né? O padrão LPDDR5, isso é uma vantagem muito boa. Ambos também têm sensores infravermelhos que vocês podem controlar eletrônicos. Isso aqui tem nos
dois, tá? Outra coisa também, galera, é que o Poco F3 tem um som estéreo independente mais forte, ó. O som estéreo dele sai aqui na parte de cima, né? E também na parte de baixo. Do Mi 11 Lite, não. Ele sai aqui na parte de baixo apenas e também aqui nos próprios alto-falantes de atender ligações. Isso torna até o aparelho um pouco mais baixo em relação ao Poco F3, né? Uma vantagem bacana pro F3. Ele já tem uma ideia focada mais em um aparelho intermediário premium, topo de linha, vamos assim dizer. Em relação à bateria, tá? Eu vou deixar um print para vocês verem como as coisas são até irônicas, né? A gente tá comparando aqui aparelhos que são até diferentes. Um tem um super processador, o outro tem um processador intermediário avançado. A tela tem somente 90 Hz e, infelizmente, ele tem menos bateria, né? Tem ali quase 300 mAh a menos de bateria se comparado ao Poco F3. E, claro, na prática, nos resultados, dá para ver que o Poco F3 faz mais tela, tem mais desempenho e usabilidade de bateria que o Mi 11 Lite NE 5G. Ambos têm 5G também, e esquecendo de falar. E, no geral, você escolhe qual? Eu quero só opinião aqui nos comentários. Mas é óbvio, né, galera? Se você pensa, muitas pessoas vão preferir o Mi 11 Lite só porque a câmera é um pouquinho melhor para registrar fotografias. Só que a maioria das pessoas, depois de assistir esse vídeo, talvez prefiram um Poco F3. Por quê? Você vai pagar praticamente o mesmo preço, vai ter um padrão de memória diferente, vai ter um processador melhor, vai ter uma tela superior e também o som estéreo, né, que vai ser um pouco melhor. No geral, os aparelhos são bem interessantes e se você pegar o Mi 11 Lite, você não vai perder muita coisa se comparado a um Poco F3. Então já deixa um like aí embaixo, comenta a tua opinião. Ah, e não se esquece, esses aparelhos vocês podem comprar seguindo nossos grupos de ofertas do WhatsApp e Telegram. É 100% gratuito, você não paga nada para entrar e diariamente você recebe na palma da sua mão as melhores promoções do mundo da tecnologia, 100% confiáveis através da nossa equipe que é especializada no assunto e vale muito a pena, tá? É só clicar em um link na descrição que você vai parar em um dos grupos, tá bom? Vou ficando por aqui, forte abraço, galera. Deixa um comentário que eu quero saber se vocês gostaram desse nosso estilo de vídeo. Valeu, tamo junto, tchau, tchau.